Welcome, my dear brothers and sisters, sons and daughters, to another glorious weekly episode of Bright Get Ready. Bem-vindo, meus amados irmãos e irmãs, filhos e filhas, para mais uma gloriosa semana de estudo chamado Esposa, prepara-te. After last week's episode, you may have said, whew. Depois do último estudo, você deve ter dito, ah, nossa. What a heavy load. Que ensino pesado. Oh, too much to download for me to digest and think. Muitas coisas para baixar. You know why you are feeling like that? Baixar e dizer, sabe por quê? The church has been living in the dark ages till now. Porque a igreja até agora tem vivido em tempos escuros. Our eyes have been blinded by useless church doctrines and teachings. E os nossos olhos foram cegos com doutrinas que não têm sentido. I'm sorry, let me correct myself. Desculpa, deixe-me me corrigir. Not just useless church doctrines or teachings. Não somente doutrinas e ensinamentos vãos, but useless and good for nothing church traditions. Mas tradições que não dão em nada. It is the traditions and the wrong teachings and wrong understandings that have kept us blinded, deaf and dumb. Falsos ensinamentos, doutrinas e tradições têm nos deixado cegos. God is supernatural. Deus é supernatural. But we put a box around him. Mas nós colocamos uma caixa ao redor dele. You know, the Lord Jesus himself said. O próprio Senhor Jesus disse. There are so many things that I need and I want to share. Há muitas coisas que eu quero te revelar. But you are not able to receive them. Mas tu não podes suportar ainda. You are very dull of understanding. Você ainda tem um entendimento pequeno. Even the apostle Paul said the same thing. Até o apóstolo Paulo disse a mesma coisa. Oh, there's so many deep things that I want to share. Há tantas coisas que eu gostaria de compartilhar. But you're not able to receive them now. Mas vocês não são capazes de recebê-las agora. You're not able to accept them right now. Não são capazes de aceitá-las agora. As it was in those days. Como foi naquela época? So is the mentality of the church leaders and the church body today. Assim é a mentalidade dos líderes e da própria igreja hoje em dia. Because we only like leaders who will itch our ears. Porque só gostamos de líderes que façam cócegas nos nossos ouvidos. The Holy Scriptures itself says like that. Mas a própria escritura diz. We have heaped up for ourselves teachers and leaders who will itch our ears. Que nós mesmos fabricamos os nossos profetas. But I do believe by the Spirit of the Lord. Mas eu creio pelo Espírito do Senhor. There is a remnant who are waiting for the redemption of the Lord. Que há um resíduo que está esperando a redenção do Senhor. That bride of Christ who will make herself ready to meet the bridegroom. A esposa de Cristo que preparará a si mesmo para se encontrar com ele. I dare to say something right now. Eu preciso falar algo agora. The body of Christ is not the bride of Christ. O corpo de Cristo não é a esposa de Cristo. The body composed of every believer from all over the churches. O corpo é composto de todos os crentes em toda a igreja. Anyone who's truly born again from whichever church. Todo aquele que verdadeiramente nasceu de novo. Anyone who's truly washed by the blood of Jesus Christ. Todo aquele que realmente foi lavado pelo sangue de Jesus. Whether you belong to a church or you don't belong to a church. Seja você de uma igreja ou não. We are truly born again. Se você nasceu realmente de novo. Truly washed by the blood of Jesus Christ. Se você foi realmente lavado pelo sangue de Jesus. The Spirit of the Lord is residing inside you. E o Espírito Santo habita dentro de você. You are a member of the body of the Lord Jesus Christ. Você é um membro do corpo de Cristo. But that does not make you a part of the bride of Christ. Mas isto não te faz ser parte da esposa de Cristo. You may be thinking right now. Talvez você pense agora.
What happened to this fella? O que ele está dizendo? All this while he's been preaching correctly. Será que ele está dizendo algo certo? Why something suddenly something's going wrong? Ou será que algo está errado? Let me clearly explain to you. Deixa-me explicar claramente. Let's suppose you go to a wedding. Digamos que você vai para um casamento. There will be so many women. Há muitas mulheres lá. When the time comes for the minister to say. Mas quando o ministro diz. Let's all arise to welcome the bride. Todos se levantem para ver a esposa. I'm sure you may have seen. Eu creio que você já viu esta situação. Not all women who are in the wedding hall will walk down the aisle to meet the bridegroom. Que nem todas as mulheres vão ir ao encontro do esposo. Can you imagine what problem the bridegroom will face if all women walk down the aisle? Imagine o problema da esposa se todas viessem ao encontro do esposo. Every unmarried woman in the wedding hall has the potential to be a bride. Toda mulher solteira tem o potencial de ser a esposa. But only the woman who has made herself ready like the bride for the wedding day will walk down the aisle. Mas somente a esposa, a mulher que se preparou como esposa, virá ao encontro do esposo. The bride is a woman. A esposa é uma mulher. So are all the women who are guests. Então todas as mulheres que são convidadas. They are also women. Também são mulheres. The bride is also a woman. A esposa também é uma mulher. But only that particular woman who had made herself ready like the bride will walk down the aisle to meet her bridegroom. Mas somente a mulher que preparou a si mesma como esposa vai ao encontro do esposo. Likewise, every born again Christian is a member of the body of Christ. Assim também todos os membros do corpo de Cristo são o corpo de Cristo. But the Bible says very clearly. Mas a Bíblia diz claramente. In Revelation chapter 19 verse 7. Apocalipse 19, 7. The bride hath made herself ready. Que a esposa se preparou. Only she who has made herself ready. E se ela se preparou. The wise virgins mentioned in Matthew chapter 25 made themselves ready to meet the bridegroom. E as sábias virgens de Mateus 25 também se prepararam. Foolish virgins did not make themselves ready. Mas as virgens tolas não estavam preparadas. Are we clear now? Entendemos agora? Now you understand it. Agora você entende. My dearly beloved brothers and sisters, sons and daughters. Meus amados irmãos e irmãs, filhos e filhas. Before the Lord Jesus Christ comes secretly for his bride. Antes que o Senhor Jesus venha secretamente para sua esposa. An event called the catching away. Um evento chamado arrebatamento. As it is mentioned in 1 Thessalonians chapter 4 verses 15 to 17. 1 Tessalonicenses 4, de 15 a 17. That event will take place before the Lord Jesus Christ literally comes back to the world. Nos relata que isto vai acontecer antes de Jesus descer literalmente. Now, before all this happens. Mas antes de tudo isso. The bride must make herself ready. A esposa tem que se preparar. Now, if you read Esther chapter 2. Mas se você der uma olhada em Esther capítulo 2. When Esther was chosen as one of those potential brides for the king. Esther foi escolhida como uma mulher que tinha potencial para ser a esposa do rei. She had to go through a cleansing process. Ela teve que passar por um processo de purificação. And some women were appointed to make sure that Esther is cleansed and made ready to meet the bridegroom. E algumas mulheres tinham a tarefa de certificar-se de que Esther estava realmente purificada. Esther chapter 2 verse 12 tells us. Esther capítulo 2 versículo 12. That process of beautification lasted for 12 months. Diz que aquele processo durou 12 meses de purificação. Now I would like you to compare this with Daniel chapter 1. E eu quero que você compare esta passagem com Daniel capítulo 1.
Some youths belonging to the king's seed were chosen to serve the king. Muitos daquele reinado foram escolhidos para servirem ao rei. They underwent training for 3 years. Eles foram preparados durante 3 anos. During the period of training. E durante aquele período de treinamento. They were taught the king's language. Eles aprenderam a linguagem do rei. The language of the palace. A língua dos persas. They were trained by tutors. Foram treinados por tutores. At the end of 3 years, they came and stood before the king. E depois de 3 anos, eles se apresentaram perante o rei. Here in Esther we read. E também em Esther nós lemos. At the end of 12 years, she came and stood before the king. Que depois de 12 meses, ela se apresentou ao rei. Both are the same. Ambos são as mesmas coisas. At the end of the beautification process. Depois do tempo de purificação. At the end of the training period. Depois do período de treinamento. Both these two people came and stood before the king. Ambos foram apresentados perante os reis. Now, before they could stand before the king. Mas antes deles poderem se apresentar perante o rei, there were men and women who prepared them to come and stand before the king. Havia homens e mulheres ajudando eles para se apresentarem perante o rei. This is a special group called the Friends of the Bridegroom. E este é um grupo especial chamado os Amigos do Esposo. A company of prophets and prophetess. Uma companhia de profetas e profetisas. Hidden company. Uma companhia oculta. Who seek no fame and game. Escondida, que não procura fama e nome. They don't look for fame and name. Eles não querem fama ou renome. The hidden ones. Os escondidos. Look at Elijah. Olhai para ele. Nobody knows somebody's background. Ninguém conhece ele. He suddenly came, suddenly disappeared. De repente veio, de repente desapareceu. Look at John the Baptist. Olhai para João Batista. Nobody knew him where he grew up. Ninguém conhecia ele nem onde ele cresceu. Suddenly he came. De repente ele veio. A voice crying in the wilderness. A voz que clamava no deserto. That is a true prophet. Isto é um verdadeiro profeta. Look at Simeon, look at Anna. Olhai para Simeão ou Ana. Nobody knew them. Ninguém conhecia eles. Suddenly they came in the scene. De repente eles chegaram na cena. Preparing the way of the Lord. Preparando o caminho do Senhor. Pointing their hand at the Messiah. Apontando o dedo em direção ao Messias. So will it happen in this last day. Assim vai acontecer nesses últimos dias. Hidden prophets and the prophetesses of God. Profetas e profetisas escondidos. Presently alive in this world. Que estão vivos aqui nesta terra. Some ancient ones. Que não são mencionados. Now turn your Bible to Isaiah chapter 49. Abra a tua Bíblia em Isaías 49. I want to show you a mystery there. Eu te mostrarei um mistério ali. Isaiah 49 verse 6. Isaías 49 versículo 6. And he said, it is a light thing that thou shouldest be my servant to raise up the tribes of Jacob and to restore the preserve of Israel. I will also give thee for a light to the nations that thou mayest be my salvation unto the end of the earth. Disse mais, pouco é que sejas o meu servo para restaurares as tribos de Jacó e tornares a trazer os guardados de Israel. Também te dei para a luz dos gentios para seres a minha salvação até a extremidade da terra. I would like you to point your attention to one thing here. Eu gostaria que você atentasse para este ponto. Please take a pen and underline or note down in your notebook. Pegue um lápis ou anote no teu notebook. Raise up the tribes of Jacob. Tornar a restaurar as tribos de Jacó. To raise up something means they're already existing. Para restaurar algo, este algo precisa já ter existido. Now look at the next phrase. Vamos olhar a próxima frase. Underline or note down. Anote. Restore the preserve of Israel. Restaurar as tribos de Israel. Now, what is this strange word, preserve of Israel? Trazer os guardados de Israel?
To restore something means you take something out from the hidden and restore it back. Restaurar significa pegar algo que estava oculto e trazer à luz. It's already been existing. É algo que já existia. Something taken away, kept hidden for future use. Algo que foi tirado para fora e guardado para um uso no futuro. Then you take it and you restore back to its original condition. E de repente você pega e usa novamente para um propósito. The preserved of Israel. Os escondidos de Israel. Preserved ones. Os guardados de Israel. The hidden ones. Os escondidos. Many, many secrets are hidden in the word of God. Muitos, muitos segredos há na palavra de Deus. Many mysteries are hidden from the eyes of the common people. Mas esses mistérios estão ocultos das pessoas que não buscam a Deus, naturais. This preserved of Israel will come into the open in these last days. Os preservados de Israel se manifestarão nesses últimos dias. Preserved one in the time of the Lord Jesus, Anna and Simeon came out. Assim como Ana e Simeão no tempo de Jesus se revelaram, the preserved ones in Israel, the sleeping saints, all rose up from the graves when the Lord Jesus Christ rose up. Assim também os mortos ressuscitaram quando Jesus morreu na cruz. And they went forth into the holy city of Jerusalem to testify of the Lord Jesus Christ. E estes santos que haviam morrido foram em direção a Jerusalém, vivos agora, e testificaram de Jesus. My dearly beloved brothers and sisters. Amados irmãos e irmãs. My most beloved sons and daughters. Meus mais amados filhos e filhas. Jesus Christ is coming again very soon. Jesus vem muito em breve. Bride of Christ must get ready to meet the Lord in the air. A esposa de Cristo precisa se preparar para encontrá-lo nos ares. And the hidden ones, the friends of the bridegroom, are going to be sent forth to prepare the bride of Christ for his coming. E aqueles que estão escondidos, os profetas, serão enviados a todo mundo para preparar a esposa. The preserved of Israel will be restored in this last day. Os preservados de Israel serão restaurados nesses últimos dias. The rocks are going to give forth. E as pedras vão jorrar. The caves in the mountains are going to make way for the preserved ones to come out. E das covas e cavernas sairão os escondidos. I am not telling you something that is unbiblical. Não estou falando para você algo que é antibíblico. I am opening your eyes to understand something that's already in the Word of God. Somente estou abrindo os teus olhos para que você entenda algo que já está nas Escrituras. But there are so many spider webs crowding our mind of understanding. Mas há tantas redes de aranha na nossa mente e coração. That is tradition. São as tradições. The web of tradition. O mal da tradição. The web of wrong teachings. Os falsos ensinamentos. And the web of ignorance. E a ignorância. Come on, tear all that out. Lance fora tudo isso. Tear that from your mind. Lança da fora da sua mente. Tear that from your heart of understanding. Tira do teu entendimento todas essas coisas. Please stand up to your feet right now. Levante sobre os teus pés agora. Lift up your holy hands. Levante as tuas mãos santas. And you tell the Lord now. E fale a Deus agora. Spirit of truth. Deus verdadeiro. Come before you with simple faith like a child. Eu me apresento perante ti com a fé de uma criança. Because the word of God says. Porque a palavra de Deus diz. Except you be converted and humble yourself as a little child. A não ser que nos tornemos como crianças. Cannot enter into the kingdom of heaven. Não entraremos no reino de Deus. So I humbled myself as a little child. Por isso eu humilho a mim mesmo como uma criança. With childlike faith and understanding. Com uma fé de criança e cheio de fé. Spirit of truth. Espírito da verdade. Guide me into all truth. Me guie em toda a verdade. Open the eyes of my understanding. Abre os olhos do meu entendimento.
and lighten the eyes of my understanding. Ilumina os olhos do meu entendimento. That I may know. Para que eu possa saber. The length, the breadth, the depth and the height of the love of God. O comprimento, a largura, a altura e a profundidade do amor de Deus. Spirit of truth. Deus da verdade. Open the eyes of my understanding. Abre os olhos do meu entendimento. That I may know the hidden riches of the secret places. Para que eu possa entender os tesouros escondidos nas escuridades. You promise in your word. Tu mesmo prometeste na tua palavra. In Isaiah 45 verse 3. Em Isaías 45 versículo 3. That you will give me the treasures of darkness. Que nos daria os tesouros das escuridades. I present myself before you. Eu me apresento perante o Senhor. Spirit of truth. Espírito da verdade. Lead me into all truth. Me guie em toda a verdade. In Jesus' name we pray. Em nome de Jesus nós oramos. Amém. Amém. And surely the Spirit of truth will lead you into all truth. E certamente o Espírito do Deus vivo te guiará em toda a verdade. Write to me with all your comments and appreciating about this program to the address that you see on your screen right now. Me escreva neste endereço que você vê na telinha e fale os teus comentários. Or you may email to me on this address that you see on your screen right now. Ou me passe um e-mail neste endereço aqui que você vê na telinha. I'm waiting to hear from you. Estarei esperando por você. God bless you all. Deus abençoe a todos.